Posição de marcha é assim, velho. Não precisa bater, levantar giro não, tá? É assim que você reduz marcha. Pra quem não aprendeu isso ainda na escola. Assim que você reduz marcha, tá? Não precisa levantar girinho pra reduzir a marcha, não. Viu como que reduz marcha? Não precisa fazer fluke, não. Pitanguinha, pintangão. O Léo vai ficar fudido da cara agora. Passar a menina na casa do Léo.